Muito boa tarde para você. É isso aí, você no nosso canal do YouTube. Muito boa tarde. Começando agora o Open Day, iniciando aqui no Porto Dantas, oficialmente iniciando terceira edição do Open Day, para mim, para você, para todos nós, para glorificar o nome do nosso Deus. Iniciando agora, e a banda O Som da Fé do Bispo Yuri está aqui agora, nesse momento, para iniciar esse primeiro momento aqui de adoração ao nosso Deus. E você no nosso canal do YouTube, você é o nosso convidado, se inscreva no canal, faça seu comentário e no final teremos um grande sorteio. Você precisa participar. É isso aí, vamos aproveitando, iniciando agora. Vamos lá, vamos acompanhar. Jacó segurou o anjo e não deixou subir. Jacó segurou o anjo E não deixou subir. E o anjo perguntou: o que queres que eu te faça? Jacó lhe respondeu: me dar a minha bênção pra depois subir. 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 Me dá a minha bênção pra depois subir. Me dá a minha bênção pra depois subir. Puxa o trem, Jacó segurou o anjo. Jacó segurou o anjo. E o anjo perguntou: me dá a minha bênção pra depois subir. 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 Vem cá, vem ver. Adore e glorifique o nome dele aí, meu irmão. Se alegre na presença do Senhor. Alô, Porto Dantas. Uma bênção pra você. Coloca um vaso, Aleluia. enche de azeite. Enche de azeite. Desmoca o vaso, Jesus. Enche de azeite. Enche de azeite. Desmoca o vaso, Jesus. Enche de azeite. Enche de azeite. Desmoca o vaso, Jesus. Enche de azeite. Enche de azeite. Liga, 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 liga nessa hora. Pede, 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 pede pra Jesus agora. Liga, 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 liga nessa hora. E pede, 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 pede pra Jesus agora. Liga, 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 liga nessa hora. E pede, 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 pede pra Jesus agora. Liga, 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 liga nessa hora. Pede, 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 pede pra Jesus agora.